Eu sou o grande Mauricinho. Esse gato fala! Mas é claro, muitos animais falam. Atenção, vai, vai, vai! E quem sou eu na sua história? Você não é bonito pra ser o par romântico. Parece uma cidade cheia de oportunidades. Tudo tão quieto. Não tem nenhum rato por aqui. Tá fedendo, não tá? Cheirinho de... mistério. Deve ter alguma pista pra avançar a história por aqui. Vocês não vão acreditar. Um terror mortal. Sinistro. Relaxa, gatos sempre caem de pé. Mauricinho! O grande Mauricinho. O grande Mauricinho.